Olá, meus amores, a tia Eliane novamente trazendo mais uma aulinha com bastante alegria para vocês, meus amores. Agora vamos fazer a nossa chamadinha, isso mesmo. Vamos lá para a nossa caixinha, vamos ver a primeira letrinha que vai sair, meus amores. Olha a primeira letrinha. L, muito bem. L de Letícia, a nossa princesa Letícia Nunes. E agora, olha, outro L, muito bem, de Luna. Isso mesmo, Luna Rafael, a nossa princesa. E agora, R de Renan, Renan Adrian. Muito bem, meu príncipe. E agora, olha, tem outro R. De quem é? Rebeca, isso mesmo, Rebeca Lourenço. E agora? Eita, olha, G de quê? De Gabi, Gabriela Nunes, muito bem. E agora, a nossa princesa, quem é? I de Isabela Cauane, muito bem, meus amores. Essas aqui, esses são todas as estrelinhas da nossa salinha. Isso mesmo, vocês são as estrelas da nossa sala. Beijo, meus amores. Agora é a hora da nossa historinha. Vamos contar hoje uma historinha muito linda que tia trouxe hoje para vocês. Isso mesmo, meus amores. Olha, é a historinha da nossa querida Joaninha. Vamos ver? Olha, era um dia lindo, muito lindo. Joaninha voava pela floresta encantada. Ela gostava de todos os animais. Ela gostava de fazer amizade com todos os bichinhos. Olha, e aí Joaninha, cada amiguinho que ela encontrava, ela dizia: bom dia, borboleta. E a borboleta respondia: bom dia, Joaninha. Bom dia, papagaio. Bom dia, Joaninha. E isso ela ia para todos os animais. Bom dia, onça. E a onça: bom dia, Joaninha. E era um bom dia para lá, um bom dia para cá. E ela ficou pensando, nossa, eu gosto muito dos meus amigos, eu gostaria de fazer uma festa para eles, sim, para eles saberem o quanto eu gosto da amizade deles. E aí ela ficou pensando, o que é que eu posso fazer? E aí ela teve uma ideia. Foi isso mesmo. Ela teve uma ideia. Qual será a ideia de Joaninha? Vamos ver qual será a ideia de Joaninha? Olha! E aí, Joaninha, olha só, ela ainda pensando na ideia. O que é que eu vou fazer? Aí, olha, na sua ideia, ela disse: eu vou fazer um bolo enorme. Olha o bolo. E vou enfeitar, colocar muitos doces. E vou convidar ele para vir para minha festa. Vou fazer uma festa. Eles pensam que essa festa é para mim, mas é para eles. Isso mesmo. E isso ela fez. Ela fez uma festa, meus amores. Ela encomendou um bolo enorme, certo? Aqui. E aí, ela foi convidar, ela voando, convidando todos os
só que ninguém sabia que festinha era essa. E Joaninha está completando o ano, é? Eu acho que Joaninha já completou o ano. Que festinha é essa? Ninguém imaginava que festinha era essa. E aí todo mundo foi para a festinha dela. Chegando lá, o que ela fez? Ela apagou as luzes. Foi quando chegou lá, olha, a onça, a borboleta, todos aqui. Ela apagou as luzes para fazer uma surpresa. Mas aí, quando ela foi ligar novamente a luz, cadê a luz? Não acendeu mais. Ficou tudo no escuro. E ninguém conseguiu ver a surpresa de Joaninha. E ela ficou triste. Mas ela teve outra ideia. Ela convidou os amigos dela vagalume. Isso mesmo. Olha aí. E aí os amigos dela vagalume vieram e começou a brilhar na festa dela. E todos os amigos conseguiram ver o que ela fez, que foi o bolo gigante. E todos ficaram felizes. E sabe o que foi que eles fizeram para Joaninha? Eles compraram um presente para Joaninha. E sabe o que é que tinha no presente? Tinha no cartãozinho: Joaninha, nós te amamos. E aí, meus amores, linda essa historinha, né? Essa historinha quer falar da amizade, como é importante termos amizade, fazer amigos, não é verdade, meus amores? E aí, sabe quem foi o autor dessa história? Foi Alan Couto, foi ele que fez a história. E sabe quem fez as ilustrações, esses desenhos lindos? Foi José Luiz. Certo, meus amores? Espero que vocês tenham gostado da historinha. Agora vamos para a nossa aulinha, isso, de sociedade e natureza. E hoje vamos falar sobre o quê? Vamos falar sobre a escola, não é isso? As pessoas que trabalham na escola. E aqui, tia fez uma escola para vocês aqui, ó. Olha a escola, até da cor da nossa escola, certo? Olha, e aí, quem é que trabalha na nossa escola? Quem é que trabalha na... Vamos ver, tia trouxe aqui umas pessoas, vamos ver aqui. Olha, professora trabalha na escola? Vocês acham que trabalha na escola, professora? Dentro da escola tem professoras? Muito bem. Vamos colar? Vamos abrir aqui, olha a nossa escola. Tem professores dentro da nossa escola, sim, né? Tem dentro da nossa escola? Deixa eu colocar uma fitinha aqui. Pronto. Quem mais tem dentro da nossa escola? Será que na nossa escola tem porteiro? Aquelas pessoas que ficam lá na portaria dando bom dia, boa tarde. Tem? Sim, tem porteiro na escola. Na nossa escola sempre tem uma professora dando bom dia. Não é verdade? Na nossa escola também, vamos ver nas escolas. Vamos ver o que tem mais nas escolas. Tem a moça da limpeza? Tem também, para limpar, deixar sempre as escolas limpas, não é verdade? Isso. Pessoas na limpeza e são... Vamos ver agora, deixa eu ver. Tem médico na escola? Os médicos trabalham na escola? São pessoas que trabalham. Médico trabalha na escola? Não. Então, tia cola aqui? Não, tia não vai colar. Quem é que trabalha? O médico trabalha onde? Isso mesmo, no hospital. Muito bem. Então, tia não vai colar o médico na escola. Quem mais trabalha na escola? Diretora trabalha na escola? Sim, muito bem. A diretora trabalha na escola. Isso mesmo. Olha aí. Então, aqui são pessoas que trabalham na escola. Professor,
porteiro, diretora, servente, a pessoa da limpeza, e tantos também tem secretária, tem várias e várias coisas que vocês vão ver no livro para ajudar vocês, tá, meus amores? Olha, aqui a nossa escolinha, aqui, meus amores, certo? Isso aqui é pessoas que trabalham na escola, certo, meus amores? Também no Infantil 1 falou muito que a gente está seguindo o livro na Natureza Sociedade, falou lá sobre o Dia do Índio. A gente não vivenciou por causa da gente estar em casa, que a gente tem ainda continuar em casa, mas falou da importância do Dia do Índio. E como ele é importante? Foi através do índio que a gente conhece hoje, tem os nossos costumes. Por exemplo, mamãe muitas vezes faz algum chazinho que veio da onde? Veio do índio. Isso mesmo, meus amores. Outra coisa também, as comidas, macaxeira, batata, isso tudo veio da onde também? Dos índios. E não tem pessoa mais importante que conhece a natureza do que o índio, certo, meus amores? Também no livro falou sobre o Dia do Livro. É um dia muito importante, o Dia do Livro. O ano passado a gente vivenciou, a gente até confeccionou o livro, mas tinha que falar bem rapidinho, meus amores, como é importante o livro para a vida de vocês, porque é através do livro que aprendemos coisas maravilhosas. Muitas vezes, coisas que a gente não sabe, quando a gente abre ele, a gente começa a aprender. E o que é que a tia ensina? Diga para a mamãe. A gente ensina o quê? Que o livro a gente tem que fazer o quê, meus amores? Isabela, Rebeca, Luan, Letícia, Renan. A gente tem que fazer o quê? Ó, carinho e beijar o nosso livro, porque ele é o nosso amigo, é o nosso companheiro. E aí, meus amores, eu espero que tenha ajudado vocês nas tarefinhas aí, porque eu sei que não está sendo fácil, até para a mamãe, né? Mas tenham paciência, porque logo tudo isso vai passar, tá, meus amores? Que Deus continue abençoando, protegendo, e um beijão para vocês.